Fala aí pessoal, beleza? Aqui é o Mika de volta aí trazendo mais um vídeo para o canal e hoje um vídeo bastante especial, né? Estamos aqui na ExpoSec 2023, fomos convidados aqui pela Vivências para estar fazendo uma visita aqui no stand da Vivências e nesse vídeo hoje eu vou trazer aqui um tour com a Patrícia Vital, né? Que é a pessoa responsável por organizar esse espaço maravilhoso aqui com muitas novidades que a Vivências vem trazendo, alguns lançamentos, alguns pré-lançamentos, vários produtos que nós vamos apresentar aqui nessa feira. Então, nesse vídeo, eu vou fazer aqui um tour pela estande da Vivência, mostrando um pouquinho de cada aparelho, de cada apresentação, de cada produto que está exposto aqui, tá? Mas antes de iniciar o conteúdo do vídeo, eu quero pedir para você deixar aquele like no canal, aqui nesse vídeo, né, no caso, se inscrever no canal se ainda não é inscrito, ativar o sininho para receber as notificações, porque aí toda vez que eu postar um novo conteúdo, né, você já sabe, você vai ser notificado e não vai perder nenhum vídeo, tá bem? Quero também te convidar a me seguir lá no meu Instagram, onde eu estou sempre postando algum conteúdo, inclusive já postei muito conteúdo lá a respeito da feira, algumas fotos, alguns stories, alguns reels. Então se você me acompanha no Instagram, você já deve ter visto alguma coisa por lá também. Eu quero te convidar a acompanhar a Vivências em todas as suas redes sociais, porque também nas redes sociais da Vivências você vai conseguir ter muitas novidades e saber de tudo que rola a respeito dessas questões da nova antena parabólica, tá? Então não deixe de acompanhar a Vivências em suas redes sociais para você ficar por dentro de tudo, beleza? Vamos lá então para o conteúdo do vídeo de hoje. Bom pessoal, como eu prometi para vocês, né, que eu ia trazer aqui a Patrícia. A gente esteve aqui o ano passado, aproximadamente um ano, né, Patrícia? É verdade. Fazendo o lançamento do Vivências VX10, né? É verdade, é verdade. Já passou um ano, né, gente? Esse tempo voa, né? Mas muito bom ter você de volta aqui, Mika, com a gente. Muito obrigado. Para receber e mostrar todas as novidades aqui que a Vivências trouxe para vocês. Mas esse ano tá maior, né? Tem mais coisa para mostrar. Tem mais produtos para mostrar para vocês. Já fizemos algumas gravações com o William, já vamos aí também bater um papo com o Ivan, com o Romulo aí, ver o que eles soltam pra gente. Mas você já sabe de muita novidade que na live de ontem já rolou alguma coisa. Já rolou, né? Já rolou. Já teve spoiler. Já teve spoiler. Que legal. Então você que tá aí do outro lado também já veio aqui e participou com a gente. Essa é a nossa intenção, levar pra vocês o melhor da tecnologia com muito cuidado, com muito carinho, com muita humanização e perto das pessoas de bem. Patrícia, mas eu pude perceber, né, dando uma volta aí pela estande da Vivência, né, que vocês estão apresentando muitos produtos, vai muito além, né, das antenas, né? Exato. Eu gostaria de fazer um passeio, se você pudesse mostrar pra gente um pouquinho de tudo isso. É claro, a gente pode até falar um pouco mais aqui também das funções, né, do VX10, o lançamento do VX15, temos o Satlink, né, para falar um pouquinho. Eu queria que você fizesse uma breve explicação de cada um dos produtos pra gente, vamos lá? Vamos, junto, vem com a gente, vamos mostrar. Vamos começar aqui pelo VX10, compatível com os dois satélites, né? A gente é o mesmo VX10, mas ele tem uma saída aqui, que pode definir se ele vai pro D2 ou pro B1. Então você consegue ter todas as opções de canais, então você chega até mais de 80 canais com essa fusão. De rádio já tem 40, você acredita? Já tá com 40 estações de rádio nesse novo sistema banda KU. Inclusive, a respeito dessa funcionalidade, né, tem vídeo no canal explicando, né? Na hora que estiver rolando esse vídeo, eu vou deixar um cardzinho lá para vocês já irem direto nesse vídeo também. Aí vocês têm umas explicações mais detalhadas de como funciona esses detalhes das duas antenas, né? Exatamente. Aqui o VX10 você não precisa escolher. Não precisa escolher o sinal 1 ou o sinal 2, você escolhe os dois e tem todos os canais no mesmo aparelho. Então vamos lá, vamos avançando. A outra novidade que a gente está trazendo esse ano é o VX Gamer. Então, se aqui a gente não precisa escolher o satélite que pode usar os dois, aqui a sua criança, o seu adolescente dentro de casa também pode usar o VX10. Aí com o Gamer, né? Então, o console do videogame foi substituído pelo nosso VX10. Você pluga o stick, que vem com a saída de USB. Na saída de USB do nosso VX10, ele já vem com jogos na memória. E aí você, com o controle de videogame, consegue acessar e brincar e deixar o seu filho tendo diversão, porque não vale só você ganhar com a novela ou só você ganhar com o jornal. Seu filho também merece um pouco mais de diversão e por isso a gente está trazendo essa novidade também. Pra família toda. Eu acho que vai ter muito adulto aí chegado num game retrô que vai. É verdade. Vai gostar da ideia, tá na moda o game retrô, né? Tá, muito. Então esse é o VX10 Gamer.
E aqui agora, será que nós vamos ter mais um queridinho do Brasil? Temos mais um queridinho do Brasil e vai ser fenômeno de vendas também, hein? Esse aqui é o VX15, ele vem com todos os benefícios do VX10, então sem mensalidade, sem consumir internet, com sistema de audiodescrição, Claps, que faz também o Caps Lock, Close Caption, Close Caption, que você fala da legenda. Tem todos os atributos que tem no VX10, tem no VX15 também, mas também para os grandes centros, onde você já tem a saída do canal digital terrestre, você também pode colocar no VX10. O canal da sua cidade, né? Da sua cidade, com a qualidade Full HD também, que a banda K oferece. Essa semana eu fiz até um vídeo falando a respeito disso, que tem muitas pessoas que procuram, né? Que pegue o canal da cidade dele, ou mais próximo dele ali, e muitas vezes esse canal não está no satélite, né? Foi uma coisa que eu comentei no vídeo. Então tá aí a solução para esse problema, né? Exatamente. O VX10 mostra a sua versatilidade, né? Seja operando os canais, seja oferecendo diversão para a garotada, ou seja também para os grandes centros, porque ainda no HF tem restrição de canais. Quando você vem para o sistema de banda KU, você chega a mais de 80 opções de canais. Então realmente faz uma diferença na sua programação diária, no entretenimento da sua família. Patrícia, agora, do outro lado dessa porta aqui tem um produto também que os instaladores estão, né? Aguardando. Mas primeiro nós vamos ter que passar por uma situação. Uma fechadura. A gente tem que passar por uma porta. E essa porta, ela está com uma fechadura trancando tudo isso. É a fechadura Smart da Vivences, que ela consegue abrir por conhecimento de digital. Você abre a porta. Aqui não está funcionando, mas na sua casa vai funcionar. Posso entrar? Ela ainda está filmando? Não. Obrigada. E ela abre a passagem para o novo momento da Vivences, o queridinho lançamento. Não vou falar que é o queridinho do Brasil, porque esse é o lugar do VX10, mas aqui a gente já tem a Satlink, que é o pedidinho do Brasil. Tava todo mundo pedindo, todo mundo esperando por esse produto e querendo que ele chegasse na sua casa. Então agora tem o Satlink aí disponível para todos os instaladores. E esse aqui vai daqui uns dias, né? Provavelmente dia 19, se eu não me engano. Exato. Vamos ter a live. Já temos a live segunda-feira. Tá marcado. Vamos fazer um convite a todos vocês e vai ter sorteio na live. Isso que é o mais importante. Então vamos mostrar um pouco mais? Quer mostrar o Satlink também funcionando? Aqui estava até fazendo a TV funcionando aqui no ali Satlink, na tela. A gente já gravou um videozinho então aqui tá com ótimo. O William, que explicou pra gente em detalhes. Então, tá com então depois você melhor. Pode ficar ligado no canal, que vai ter lá um vídeo falando só do Satlink, tá? Ótimo. Aqui a gente mostrou tudo que a gente tour. Tem. Vamos passear pela... Exato. Pela vamos ver tudo. Você poderia falar pra gente um pouquinho a respeito desse cantinho aqui, que eu queria morar aqui, eu queria que isso aqui fosse o cantinho da minha casa. Esse cantinho verde aqui, né? É a nossa linha Viper Pro Gamer, então a Vivences, que tem toda essa tradição em sinal de banda KU, também trouxe a linha varejista, né? Pra gente conseguir diversificar o nosso portfólio e conquistar novos clientes de novas gerações e de outras categorias de mercado. E a gente veio com essa explosão, todo mundo conhece o tamanho, o potencial do mercado gamer. E a gente tem os periféricos, que se chama, para fazer o setup gamer. A gente tem a marca que chama Viper Pro Gamer, para você se tornar um pro, com três tipos de cobras. Vão de venenos, são as mais venenosas, são as que têm melhor performance, e as menos venenosas são as de entrada. Então, a Piton, que é a menos envenenada aí, ela tem a parte, esse setup, composto por esse mouse, esse teclado, e essa cadeira gamer. Ela já é pro, esse headset, desculpa, não mostrei o headset também, com microfone, né? Então ele tem esse som imersivo, com microfone que tira ruídos. O mouse tem ergonômico para causar conforto, né? Para todo mundo que tá bem. E o teclado também sustenta e aguenta bastante horas de videogame. E esses produtos, o pessoal encontra para encontrar nos marketplaces? Vão encontrar, acabaram de lançar, né? Mas eles vão encontrar no marketplace e também em lojas físicas, né? Já estamos aí negociando com o Gazin, estamos na Cabu, tá? Novidades por aí vocês vão conseguir achar. Mas, enquanto isso, tá no www.viperprogamer.com.br, tem a linha completa. Essa é a linha Naja, a linha intermediária. É a linha que não é tão performance quanto a Mamba, que é a mais envenenada, mas é a mais de design. Então ela tem todo o coloridinho que todo gamer gosta, né? Iluminação RGB, teclado mecânico, mouse com DPI alto e a cadeira também com LED, toda trabalhada na cor.
para enfeitar qualquer quarto gamer. E a nossa última sensação é a Mamba, que é a mais envenenada, né? Então ela tem o mouse com mais DPI, o próprio mousepad também com RGB, um teclado mecânico. E a sensação, a novidade do momento que a gente está fazendo é uma linha mais simples, mas sem fio. Então, o mouse e o teclado não tem fio e é a linha Black que a gente está chamando. Outra novidade que a gente está trazendo é o microfone, para quem agora streamar, como as pessoas falam, né? Para fazer o streamer, ou podcast. Então é um microfone que ele tem os volumes, né, aqui bem definido e um rápido contato para fazer o multi, né? E você consegue uma voz limpa, sem nenhuma interferência, sem nenhuma vibração. Aqui é a parte mais verde, agora a gente vai para a parte mais laranja do estande. Desde que eu cheguei que eu tô de olho nesse carro. Por que esse carro tá aqui na estande da Vivendas? Por que esse carro tá aqui? Ele tá sendo abastecido por energia elétrica gerada por aquele inversor que transformou a energia solar, por aquelas placas de solares que estão ali em cima, são os painéis solares, jogam no inversor, transformam energia solar em eletricidade e carregam esse carro aqui, que é uma iX4 elétrica. Estão me perguntando se eu vou sortear. Não vai? Eu tô perguntando pro Ivan, vamos ver se ele vai deixar. Mas vamos, né? Mais pra frente, quem sabe a gente não consegue. Essa é toda a nossa parte de energia fotovoltaica. Toda a nossa modernidade de equipamentos com a WEG, né? A WEG já é bem conhecida no mercado pela sua robustez, pela sua qualidade. Ela tem 30 anos de garantia de fábrica e tem todo o nosso suporte de pós-venda, de atendimento, de rede técnica, né? Então tem toda a sustentação e o suporte da Vivências. A Vivências agora também tem a disponibilidade, toda uma linha de energia solar à disposição também de instaladores. Exatamente, de Mica. A gente tem um objetivo na vida, né? Onde tem uma parabólica, cabe um painel solar. Então nós vamos colocar. Com certeza. Chegamos aqui na parte de cima, né, da estande. É o lounge VIP, só para quem é convidado, que conhece o pré-lançamento da nossa nova linha de áudio. Então, o que vai ser falado aqui agora... É quase um spoiler. Quase um spoiler. Exatamente. A gente vem agora ampliando a nossa linha de varejo. Então, ano passado a gente lançou a da Viper Pro, como a gente mostrou para vocês lá embaixo. Um sucesso, expandimos bastante o mercado e conseguimos entrar em alguns varejos, o que era o nosso principal objetivo. E agora a gente traz a Vibe Sound, que é outra vibe para você realmente curtir e entendendo cada um dos consumidores, né? Então, você tem essa linha aqui, que é a linha Vintage, que é um pouco mais retrô, que você consegue utilizar discos de vinil. E se você colocar, olha, funcionando aqui, ela liga e você acerta e ela toca. Ela tem caixa de som aqui na saída. E a hora que você termina de tomar o seu vinhozinho, ouvir o seu disco favorito, você desliga e leva na maleta embora. Então você faz a sua festa onde quer que você vá. Essa aqui é para aqueles, para os saudosistas tirarem, lembrarem dos velhos tempos. Dos velhos tempos. Não tem nada melhor do que um sonzinho analógico do disco de vinil. Eu sou dessa época, então eu sei o que é bom e o que vale a pena ser ouvido de novo. E aqui temos... Essa é uma versão menor, né? E essa é uma amplificadora, né? Ela tá sem bateria aqui, mas você põe o telefone aqui e liga via Bluetooth e ela tem essa cara, esse design mais retrô para você usar para sua sala também, os mais saudosistas. Tem todo um estilo, né? E aqui são as caixas, são duas linhas que a gente vai lançar com diferentes watts de potência, né? Com luzes, RGB e essa que deita, a grande, todas Bluetooth, que você conecta e sai aí levando a sua... Depois que ela estiver carregada. A sua caixa de som pra onde quer que você vá. Então, dá pra fazer karaokê, dá pra fazer baile funk, dá pra levar na praia, dá pra levar pro sítio, dá pra fazer a festa onde você quiser.
Então é isso aí, pessoal. Fizemos um passeio aqui pelo stand da Vivência, mostramos para vocês aí vários produtos que estão expostos aqui. Vocês vão ficar ligados no canal aí que a gente vai estar sempre colocando um pouquinho de cada conteúdo para vocês ficarem mais por dentro de tudo, conforme for lançado também. A gente dá aquele toque para vocês quando já vai estar disponível, para vocês poderem estar acompanhando aí. É claro que vocês estão sempre acompanhando o canal e vamos aí colocar para vocês todos os detalhes, beleza? E falta o videozinho lá embaixo, tem que fazer ele fazer, hein, gente? Cobra deles, tem que aparecer. Obrigado, Patrícia. Obrigada. Bom, pessoal, esse aí foi o vídeo de hoje, né? Uma parte do conteúdo relacionado com a ExpoSec 2023. Trouxemos aí um tour pelo stand da Vivências com muitas novidades a respeito dos lançamentos e dos produtos que já estão alguns aí até no mercado, né? Você vai ficar aí acompanhando, que depois eu vou fazer alguns vídeos mais completos a respeito de alguns produtos para que você possa ficar por dentro de várias funcionalidades e de tudo o que rolou aqui no stand da Vivências nessa ExpoSec, tá bem? O vídeo vai ficando por aqui. Obrigado pela sua visualização. Deixa o like aqui no vídeo, que eu tenho certeza que você gostou desse vídeo. Se inscreve no canal se ainda não é inscrito. Ativa o sininho para receber as notificações, que toda vez que eu postar um novo conteúdo, você vai ser notificado e vai poder estar acompanhando todos os vídeos. Também me segue no Instagram para não perder nada, também ficar por dentro aí das novidades lá em primeira mão, muitas vezes antes até mesmo do que aqui no canal do YouTube, tá bem? Até o próximo vídeo. Valeu, tchau, tchau!